Mantenha a área e as bombas protegidas. Colocando arame farpado. Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. Distância da Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja. Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. 10 segundos e contando. Ativada e a postos. Os inimigos localizaram uma bomba. Nada e operando. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Cessar fogo! Você tá mal! Não se mova! Resta um inimigo. Reanimando. O aliado restante. Restam 15 segundos. Faltam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida.
Precisamos encontrar a bomba. Inserção em 10 segundos. Faltam 5 segundos. O desativador está seguro agora. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. Vocês acharam uma bomba. Missão aliada bem sucedida.